Pô, mas ninguém fala do medo, porque eu trabalhei com esses caras todos. Trabalhei com eles, pô. Pô, na minha equipe, pô. Eu comandei a equipe 7 anos. A gente entrava em favela à noite, debaixo de chuva. Mas ninguém fala, porque se todo mundo fosse corajoso, ninguém tava vivo aqui, meu irmão. Porque você vai para trás do poste e você fica. Você fica atrás do poste 35 segundos, 40 segundos, até achar um poste para brigar. Lógico, nós temos colegas aí que são lendas, né? São caras corajosos acima da média, né? Que não são suicidas, né? Mas esses caras são lendas e muitos não terminam a carreira policial. Muitos morrem no 10º ano, no 15º ano, o cara não termina, né? Mas os que terminaram, aposentaram vivos, em vários momentos, eles ficaram atrás do poste, esperando o tiro cessar. Aquele, esse colega do BOPE, o Vega, que eu me inspiro nele para fazer o Caio Junqueira no Tropa de Elite 1. O Vega, ele tinha 25 anos de idade. A coragem dele era extrema, mas extrema. Ele não tinha o perfil pro BOPE. Toda operação do BOPE... O Caio Junqueira era o neto. Era o neto. Toda operação que o Vega ia no BOPE, o relato das equipes de operações especiais é que ele avançava na frente dos colegas 50 metros, né? Ele usava um HKG-3 762, carregador de 20 tiros, né? Ele avançava, pá, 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 que nem um doido. Um dia chegou a vez dele. Ele morreu em abril de 95. Num morro, Morro do Cruz. Um garoto com uma pistola, estava no beco, matou o nosso herói. Né? E, então, assim, se nós tivéssemos um processo seletivo naquela época mais bem realizado, ele ia ser identificado, ia ser afastado, tá? A coragem dele era acima da média e aquilo colocava a equipe num risco desnecessário, tá? O próprio Rony Lessa, também assassino de Marielle, não posso falar isso, porque ele, afinal de contas, ele não foi condenado pelo assassinato, mas o suposto assassino de Marielle, eu nunca ouvi o Rony Lessa, eu já conversei com o Rony Lessa várias vezes, mas não sobre isso. É, o Rony Lessa, ele era da minha equipe. Rony Lessa é caveira. Não é caveira, cara. Não é caveira nem catiano, mas na minha equipe, certamente era o melhor policial no que se refere a esse tipo de ação, tá? Chegou a trabalhar no BOPE. Porra, cara, a gente foi fazer uma... A gente descobriu um acampamento uma vez na Floresta da Tijuca. E nós precisávamos fazer um rapel em cima do acampamento do Comando Vermelho com duas aeronaves apoiando com um tiro, tá? Um atirador. Uma pilotada pelo Adonis, a outra aeronave pilotada pelo outro policial, um piloto muito bom também, que eu vou lembrar o nome dele. E a nossa equipe ia descer de rapel na clareira. Porra, eu cheguei de manhã no batalhão, preciso de 4 policiais para descer de rapel na Tijuca, né? É um rapel foda, porque você sabe que se você ficar preso, o fiel na aeronave tem que cortar a corda, né? Porque a aeronave não pode ficar presa na copa da árvore, né? Então, se o rapel der errado, fica um cara lá na aeronave com um facão para cortar a corda de perlon. Porra, no que cai de lá de cima ou fica agarrado na árvore? Fica agarrado na árvore, né? O que não pode é a aeronave ficar agarrada no... Né? Aí o... Eu cheguei no batalhão de manhã, coloquei o camuflado. Quando o BOPE vai pra mata, a gente não usa preto, usava camuflado já na época. Aí o comandante falou pra mim: até as aeronaves da Polícia Civil vão aterrizar no pátio do batalhão de choque 8 da manhã. Já temos que ter 4 policiais prontos, equipados. Então, porra, daqui a pouco eu reuni a equipe e falei: ó, eu tenho que descer de rapel na. O Lessa levantou a mão: ó, vou. Aí eu tô vendo o Lessa equipar, né? Falei: Lessa, tu já desceu de rapel de aeronave? Eu falei: não, vou descer de porra nenhuma. Não. Tipo, erro, não, só isso. Não, segura só aqui. Só soltando a corda, né? Já vi na televisão. Meu irmão, o cara era desse nível de coragem, sabe? Sim. E... Mas não era irresponsável. Ele avançava na frente também, meu irmão. Audaz, audaz. É audaz, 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 audaz. Voluntarioso. Voluntarioso demais. E o... Adriano também era assim, viu, cara? Adriano... O Adriano foi o que morreu lá no Ceará. É, o Adriano morreu na Bahia. Na Bahia, é. Esse é caveira. O Adriano, ele tinha um Santana preto, 4 portas. Ele era do BOPE já, caveira. Ele pegava o carro dele particular e realizava ações de assalto no alemão, usando o carro dele particular, com 3 policiais paisando dentro do carro, né? No dia da folga. Não. Pior de tudo, no dia de serviço. No dia de serviço. E da ação de... Bah, né?